To my game. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Pessoal, a grande fusão do campeão Eliketh começou, né? Estou aqui para poder falar dela. E o que, que vocês estão achando? Fusão, é uma fusão aí difícil? Já tem gente falando que é uma fusão brutal? O que, que vocês acham? Vocês querem saber minha opinião? Quer mesmo? Bem, eu vejo essa fusão como uma certa oportunidade. Oportunidade, principalmente para quem tem recursos, gente. Para quem tem recursos, tá? Porque... não é de hoje, né? Quem tem me acompanhado aí, quem assistiu meu vídeo sabe muito bem. Eu tenho falado pra vocês. Procurem ali, jogar nos calabouços, correr atrás ali dos potes das afinidades. Juntar essas paradas aí, pois, né, uma fusão dessa, vocês acabam tendo que ter tais recursos pra isso. Certo? Isso é uma das coisas, né? Outra coisa, gente. Você sabe muito bem que eu tinha uma grande quantidade de fragmentos verdinhos, né? E... infelizmente eu não tô com uma grande quantidade assim. Mas... é uma chance aí. Né? É uma chance aí pra, por meio dos fragmentos roxinhos, a gente conseguir algo. Mas, então... vamos lá, vamos ver como é que ficou a programação por parte aí da fusão, gente, olha só. Lembrando que eles tiveram aí um problema técnico, né, referente aos eventos, mas agora tá correndo tudo normal. E reparem que a corrida aí, praticamente é pra ter os campeões raros, tá? E o que, que vocês estão vendo com isso? Quem já teve a percepção? O que, que vocês analisaram com isso? A partir desse evento de calendário aí. Eu vi uma oportunidade, gente, pelo seguinte fato, né? Então vamos lá. Vamos lá, mano. Vamos lá. Então vamos aqui na... vamos aqui nos eventos, vai. Aqui, vamos clicar aqui no evento. Entrar aqui nesse evento aqui. E vamos analisar a parada. Demorar um pouquinho, tá carregando. Vamos lá, vamos lá. Demorando carregar. Vamos lá, vamos lá. Caramba, velho, demorando carregar. Um evento. Milagre. Agora vai sair, vai. Um minuto pra gerar o evento do jogo, mano. Tá, beleza. Entramos aqui. Exploradores de calabouços, mano. A questão aqui, gente, por parte dos exploradores de calabouços, tá? Temos aqui o torneio também. Espero que não demore tanto por parte do torneio. Vamos ver se entra aqui rápido. Vamos lá. Carregando. É isso aí. Tá aí. Torneio do Dragão. Então, no Torneio do Dragão temos aqui um também. Né? Então, aqui. São dois campeões raros, certo? Aqui na parada. Beleza. Então o que acontece? Se vocês abrirem só fragmentos anciões ou dentre os fragmentos misteriosos e vocês conseguirem pelo menos dois campeões aí, vocês já se safam desses dois aí, certo? Em termos de gastar recursos, tá? Então vocês tentarem administrarem, né, o máximo de recurso possível tendo esses campeões raros. Principalmente quem der a sorte aí de abrir os fragmentos anciões e vir vários dele.
Certo? Eu não sei a quantidade de fragmentos que vocês devam ter, mas se vocês tiverem uma certa quantidade, com certeza ele deva aparecer, né? Dentre os campeões raros aí. É uma grande possibilidade disso acontecer. Então, gente, eu quero deixar claro aqui para vocês, né? O que vocês puderem de gastar dentre fragmentos misteriosos. Eu vou tentar abrir todos os meus aí, mano. Desses fragmentos misteriosos. Aí depois eu vou partir para os anciões. Será melhor para vocês, tá? Vocês vão aí tendo uma certa economia com relação aos artefatos que vocês vão abrindo, né? Não que vocês não vão estar fazendo a fusão, vocês vão estar. Mas eu sugiro vocês aí administrar os recursos de vocês. Aí, se vocês quiserem correr atrás de tais campeões raros para tentar ter o mais rápido possível os campeões épicos, melhor, tudo bem, né? Então aí vocês vão administrando a fusão de vocês da melhor forma possível para vocês já irem tentando aí abater, né, o que precisa para poder ter o campeão, né? Lembrando que a gente vem aqui na fusão. E são quatro campeões raros aí na parada, né? Os campeões raros esses campeões aqui, no caso da Kinagashi, essa campeã aqui que é dos Filhos das Sombras, né? É uma campeã aqui no qual eu não tinha visto ela, ficou bem bacana, ficou bem legal, né? A forma que a praia estruturou. É uma campeã em potencial, principalmente aí em termos de calabouço, de guerra da facção, né? Pra ela ser utilizada ali naquele propósito. É uma campeã de suporte, né? Praticamente ela é para isso, tá? Então, vai que vocês conseguem ela, vai que vocês conseguem o máximo de campeão dentre os raros, né? Então aí vocês vão conseguindo sanar a fusão de uma forma mais rápida possível, né? Lembrando que em termos aqui de acender as estrelas, elas têm que estar totalmente acendidas, né? Com 5 estrelas aí. Logo aqui, dentro aqui, os campeões raros, quatro estrelas acendidas, né? Então, por isso que eu falei com relação aos recursos que vocês utilizam, vocês jogam e obtêm nos calabouços, dentro aqui, as fortalezas, né? Mega importante referente a isso. E o que vai pegar pesado aí é a espiritual, praticamente, né? Principalmente a espiritual ali, né? Que vocês precisam. Obter o máximo de recurso, parte da espiritual, fora a arcana, né, para vocês aí acenderem tais campeões, né? Lembrando que tais campeões aqui, se não me engano, todos eles, né, são da afinidade espiritual, certo? Olha aí, espiritual, né? A gente vem aqui nos Skinwalkers e ele é espiritual também, o Lamibur aí, né? Tá? Fora o campeão lendário. É, mas isso não vem à questão. A questão é a questão dos épicos aí mesmo. E o campeão raro. Mas é isso, gente, né? Sugiro vocês administrarem o máximo possível. Vocês abrirem os verdinhos aí. O que vocês puderem conseguir dentre os campeões raros. Melhor, da melhor forma possível. Assim vocês vão administrando de uma forma a fusão. Que vocês não vão ter tanto gasto de recurso assim, certo? Ficou claro aí com vocês, né? Então esse é meu posicionamento, gente, referente à fusão, né? E essa programação aí que foi feita por parte da Plarium para essa fusão, tá? Né? Então podem analisar aí, ó. Né? Lembrando que, olha ali, tem o Summon Rush, né? Temos ali um Summer Rush como para obter ali o campeão épico, né? Logo ali no final, né? Tentar obter o campeão épico caso vocês não consigam, né? Mas tá aí as datas programadas. Praticamente são 2 semanas, né? 2 semanas aí, ou menos que isso. É do dia 9 ao dia 24. Né? 9 ao dia de 24. Então, é 2 semanas praticamente. Para vocês aí tentar ter tais campeões raros. E aí, com isso,
ter o Rallycast na parada, certo? Mas é isso, gente. Deixa aqui o comentário de vocês, né? Tá aqui o posicionamento do Betão. É uma visão, uma fusão que eu vejo como oportunidade devido aos campeões raros para poder correr atrás. Porém, vai um gasto de recurso aí, certo? Vai um gasto de recurso aí. Mas, se vocês tiverem recursos, né? Principalmente ali, fragmentos misteriosos, né? Ir tentando a sorte, ver se sai, né? Eu vou fazer isso, né? Melhor, certo? Se vocês tiverem mais de 2 mil fragmentos misteriosos, melhor para vocês. Assim vocês vão economizar ali, logo de cara obter aí dois campeões, né? Só summonando aí fragmentos raros, né? Não vai ter tanto gasto assim por parte de fragmento. Lembrando que teremos aí mais convocações para frente. Então o que vocês puderem guardar para ter outros eventos por parte de convocação, melhor para poder ter o Rallycast, tá? Tá aqui meu vídeo, gente. Deixa o like de vocês, deixa o comentário de vocês, né? E vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.